Bom, quem me conhece sabe a importância que o Nordeste do Brasil tem na minha vida, né? Eu vivo cotidianamente o Nordeste, dia a dia. Eu procuro estar rodeado de coisas do Nordeste, sobretudo da cultura daquela região do país. E sempre que me chegam notícias de lá, eu fico muito alegre, sobretudo quando essas notícias remetem à poesia. Recentemente eu recebi do Ceará, da cidade de Tianguá, um livro do poeta Leandro Costa, que é este livro aqui chamado Memento das Pedras. Ele é da Imaginatos, agência criativa, e da Lua Azul Edições. Talvez a Imaginatos tenha desenvolvido o design da obra. É um livro muito bem feito, graficamente muito bacana, uma capa lindíssima aqui com esses detalhes de samambaia ou de aventa, não sei bem o que é. Muito bonito o livro, com uma produção gráfica bastante competente. Ele tem a orelha assinada pelo escritor Dércio Brauna e um prefácio, uma apresentação belíssima de outro escritor, que é o Renato Pessoa, que eu particularmente não conheço. E o livro começa com uma epígrafe, vamos chamar assim, que o Leandro escolheu, de um poeta super conhecido e de um grande nome da poesia brasileira contemporânea, que é o Diego Mendes Souza, né? Cotado, inclusive, candidato a uma vaga na Academia Brasileira de Letras. Um poeta, se não me engano, do Piauí, super bem colocado, vamos dizer assim, que fala sobre a memória. Né? Então, o excerto do livro Gravidade das Xananas, do Diego Mendes Souza. Então, o livro é aberto com a seguinte frase: a memória é uma viagem e ninguém se opõe ao destino predicado pelos deuses da devastação. Essa epígrafe já abre, e em seguida vem o prefácio lindíssimo, a pedra da prece, sobre recordar a queda, que é o prefácio, como eu disse, do Renato Pessoa. Mas eu queria aproveitar esse espaço, primeiro, para agradecer ao poeta Leandro Costa pelo envio do livro, e segundo, para compartilhar aqui com as pessoas que acompanham as postagens deste canal do YouTube, os poemas que fazem parte do Memento das Pedras. São poemas curtos, mas de profundíssima e agradabilíssima poesia. O livro começa com inabitação. Ah, sim, ele faz uma apresentação do conceito de memento, né? O que é memento. Então, quando ele abre o livro, ele vai buscar, o Leandro, os conceitos, o que significa, na verdade, a palavra memento. Então, ele faz as seguintes referências. Cadê? Está em algum lugar aqui. Substantivo do verbo meminice, lembrar-se, em sua forma de segunda pessoa do plural do imperativo. Ele também é um termo eclesiástico, que é cada uma das preces do cânone da missa que começam por essa palavra e por meio das quais o sacerdote faz que sejam lembrados os vivos ou os mortos, em cuja intenção as preces são feitas. Memento, aquilo que recorda algo ou alguém, recordação, lembrança. Folheto ou livrinho em que se acha resumido o essencial de uma matéria, um assunto, resumo, sumário, e na música, composição ou cântico sobre texto da liturgia fúnebre. Até em respeito ao prefácio do Renato, né, vamos ficar com esse conceito daquilo que recorda algo ou alguém, recordação, lembrança, o memento das pedras de Leandro Costa. Inabitação começa com uma epígrafe do poema Desengano, do padre Antônio Tomás, que diz: e um dia, ao crer em tê-la já segura, por um capricho irônico da sorte, se escancara a seus pés a sepultura. De tanto buscar na vida vencer, tornei-me caminho. Nas solas passantes futuros eu leio de antigo pretérito. Devia ser rua da história, escolhi quinhão do melhor. O branco ladrilho de puro silêncio, perfeito epitáfio. Lembretes de geladeira.
esculpir poemas para não deixar transbordar o verso deste meu rancor, entalhar a porta na muralha rígida desta existência para escapar. Vamos por aqui, que o paraíso é um sonho bom. Ladainha dos Anfíbios, também com 2 epígrafes, a primeira de Charles Darwin, né? De um começo tão singelo evoluíram e continuam fazendo as formas mais belas e maravilhosas. E depois Aristóteles, pela poesia se expressa o universal, a história expressa somente o detalhe. Logos água, gota lago, lago lodo, lodo limbo, lumiar, lume, lume feixe, feixe fuso, seixo eixo angular, pedra, pedra gume, pedra dara, rara área, oração, canto, canto rogo, vento fogo, água terra, canto chão, casa, casa rocha, plano palco, palco tempo, amplidão, eco, eco soa, eco voa, eco chama, eco trem, quando volta, quando vem, lá, vide verso, lume alado, brasa verbo, lume vaga, mira, bala laço, tirocínio, tiro língua, tiro alvo, sica, sica verbo, sica brasa, sica pica malaguenha, fogo, chama nova, sangue verve, e o verso, ave eterna, será quando? Virtuose. Tenho dedos tortos para versos tristes, tenho versos tristes para um bolero, mas talvez um tango me caia melhor. Tenho pés cansados para valsas mortas, nunca me arrisquei a inventar um passo, digo pesaroso à mão que me convida. Sou um passageiro deste verbo neutro. Como não sei dançar, vou pedir um porto, vou me embriagar, depois cair morto. Amanhã eu ressuscito, com dedos tortos para tocar um fado, com pernas tortas para dançar um tango e versos curvos para um bolero, com pé fagueiro para viva falsa, com velha nova para história boa, punho fechado de direita jab. Terei me erguido antes da contagem. É a resistência, né? É uma virtuose, como diria o Leandro. Orologium. No badalo do relógio, do relincho do arauto, para quem não tinha rádio, o prefixo era o mesmo. Olha a hora, Nascimento. Rodeando a avenida com ponteiro exibido, hora exata era marcada no trambelho bem ereto. Olha a hora, Nascimento. Meia casa andou o sol, mete o pé na rua velha, foi-se embora ao arrebol. No castigo da hora quente não se pode esmurecer. Para todos há ardor, para alguns, boa mercê. Fique atento, Nascimento, não deixe passar a vez. A hora que foi, não volta. Segure no rabo a res. No badalo do relógio, do relincho do jumento, nas matinas ou na sexta, o prefixo era o mesmo. Olha a hora, Nascimento. Testamento. A cidade abriu-me sua graça, em sorriso amarelo e antigo de avó que fumava cachimbo bafejando café esfumado. Eu sentei em seu colo enrugado para ler com o dedinho de infante pergaminhos de rugas sagradas, epitélio de mica e quartzo. De discípulo fiz-me escriba, e de escriba tornei-me ancião, que sentava nas encruzilhadas restaurando as esquinas da vida. Mas a capa do fóssil estranho, de carbono frustrado que nunca há de ser outra forma que sonha, sepultou-lhe no breu enfadonho, que aos cegos cientes agrada. Lamentação. Toda a urbe é matéria, tem a alma que lhe dão. A minha bandeira velha feneceu,
não é pendão. Cada casa é uma carne, uma manifestação. Muitas casas eu já fui, hoje sou desolação. Minha vila velha morta, olho d'água sepultado, retornou às profundezas para não ser maculado. A cidade que ora voga é um rio que inventaram. Desce vivo, chega morto pelo leito de Calvário. Poeira. O leito nômade do rio morto é desidério que desidratou, e agora busca o suor que corre no bairro vivo do Adão reinou. Qual mar defunto, rio mar que dança, a dura valsa de um relógio, maré de esterro pela carnaúba, em mão de vento pré-amar encontra. Dizia isso, mareado velho, guardei comigo e não esqueci. A mão de palha não aplaude mais, a mão de palha teme o grão do caos. Nano quimera, besta entanguida, a microfera 4 rabos tem, um que recebe, um que acumula, o que abunda e o outro do além. Pulga de vento, pira louca, gira, redemoinho de coceira brava, e a estrada que não traz ninguém findou o Fausto de um meio-dia. O leito nômade do rio morto é voz passiva de um padedê. Pascal caminho que se libertou do mapa mofo de um reino coalho. Sim, a leoa, maioral do cosmo, olho de lua vê os vicinais. A quimerinha que restar o saiba irá direto para o Satanás. E nenhum rato, rei ou ratoeira, por mais soberba que tivesse, pode, na lei moderna de uma invenção, chamar de volta farelinho podre. Esta é a primeira parte, não é? Chegamos na metade do livro Memento das Pedras, de Leandro Costa. Vou parando por aqui e daqui a pouco eu volto lendo a segunda parte desta obra belíssima, deste poeta muito interessante que vem do Ceará e que diz o que a sua visão de mundo por meio de uma poesia competente, ricamente postada sobre as coisas e que apresenta o ponto de vista do poeta sobre o mundo que é o seu entorno. Daqui a pouco eu volto lendo o restinho desse belíssimo Memento das Pedras, de Leandro Costa. Vida longa à poesia brasileira.